palavra, viu, tio? Todo mundo queria ver. Fabinho tá bem pra caramba, tio. Aí, tio, eu acho que a minha berra mais, hein? Eu acho que a minha berra mais. Pode ir pra, velho. E aí, família? Legal, Fabinho ficou mó feliz. Eu vim ver ele aí, te vim. Vim eu e o tio. Tô sem meu senhor. Tô meio sem palavras aqui. Mas ele tá super bem. Tá só com infecçãozinha na perna, mas vai melhorar com certeza. Vai dar tudo certo. Fé em Deus. Caraca. Deve ser o sonho de qualquer moto filmadora, né? É sonho de qualquer moto filmador, tio. Andar com o titio de lado. Aqui com o mestre hoje, né, tio? Farolzinho aqui é foda, hein, tio? Acabou a bateria? Bora, vamos jantar. Tô pensando. Lá na frente no Belém. Pera aí, família, vamos ver o caminho aqui pra eu voltar pra casa. Palavras, meu truta.
aqui. É nóis, tio, fica com Deus. Ha! Caralho, velho. Puta merda. Meu Deus. Vamos pra casa, família. Caraca, felicidade. Moleque, tá, graças a Deus. Graças a Deus ele tem gente correndo com ele. Graças a Deus ele tem gente correndo com ele aqui fora. Né, que não fica. Fica o. Caralho! Ah, caraca, velho, mais um sonho realizado. Obrigado, titio, obrigado, Deus, parece que tá. Caraca, eu já pensava que era viatura, velho. Vamos jantar, família! Que delícia, velho! Moleque, da hora! Até o próximo episódio, tamo junto. Não vamos parar de orar pelo Fabinho da Ronald, certo, mano? Até o próximo episódio. Ai.